Fala galera, aqui é o Bucky e no vídeo de hoje eu irei falar para vocês onde e como assistir a quarta temporada de Kimetsu no Yaiba. É isso mesmo, para vocês entenderem melhor eu peço que vocês fiquem até o final do vídeo e desde já deixe seu like e se inscreva no canal do Bucky nessa tropa net você que ainda não é inscrito. É sério galera, não saia do vídeo sem se inscrever e deixar o seu like. A meta de likes para esse vídeo galera é de 200 likes. Conto com a ajuda de todos vocês e sei que podemos bater essa meta juntos. Abaixo aí na descrição eu vou deixar, galera, aí o meu Instagram do canal, @canaldobucky, tudo junto. E também o meu Instagram pessoal, @_gleisonrodrigues. E também o grupo do WhatsApp do canal do Bucky. Atualmente temos 3 grupos oficiais do canal do Bucky e também um grupo informativo do que acontece no mundo dos animes, e lá temos mais de 10 ADMs para atender a todos vocês. Falado tudo isso, bora começar. Bom galera, como sabemos aí, nesse ano de 2023 já terminou a terceira temporada aí do arco da Vila dos Ferreiros, um arco tão aguardado aí para esse ano. E o que esperamos aí galera é a quarta temporada com o treinamento dos Hashiras. Esse arco ele é bem curto, ele é o início aí para a entrada do arco final. E como eu comentei para vocês nos meus vídeos anteriores, depois que acabou a terceira temporada, eles iriam aí fazer alguma coisa e estar mostrando em dezembro. Foi o que aconteceu recentemente. Passou um trailer aí, um trailer promocional sobre a quarta temporada de Demon Slayer. Mas antes de a gente estar entrando nesse assunto, galera, só para vocês entenderem um pouco da trama, eu vou explicar para vocês rapidamente o que acontece com Demon Slayer de antigamente e com a questão de agora. Vamos lá. Teve a primeira temporada de Demon Slayer, tá? E depois disso eles fizeram meio que um filme, não sei se vocês conhecem, isso é meio que um filme de resumo da primeira temporada de Demon Slayer. E depois que acabou essa primeira temporada, iniciou o filme aí do Arco do Trem Infinito. E lembrando que o Arco do Trem Infinito ele é muito maior que o Arco do Treinamento dos Hashiras. Não é muita coisa, mas aí tem mais capítulos do que o Arco do Treinamento dos Hashiras. Eles fizeram um filme aí que o protagonista para nós foi Kyojuro Rengoku. E, meu, foi um filme de maior sucesso de bilheteria de todos os tempos, baseado em anime. Então, assim, foi algo estrondoso até mesmo para Demon Slayer. Ninguém esperava tudo, essa repercussão, toda essa história. Tanto que quando acabou o filme, eles iam iniciar aí a segunda temporada com o arco do Distrito do Entretenimento, conforme o mangá, eles fizeram um seriado da segunda temporada, um split cure, né? Eles pegaram o arco do Trem Infinito, aí dividiu, se eu não me engano, em 9 ou 10 episódios. Ele dividiu o arco aí do Trem Infinito e teve um primeiro episódio especial que não aconteceu no filme. Então, nem no mangá, na verdade. Digamos que é canônico e não é canônico ao mesmo tempo, antes de que o Juro Rengoku entrar no Trem Infinito. Então esse foi o primeiro split cure da segunda temporada. E o segundo split cure, galera, split cure para quem não sabe, resumindo bem rápido, é quando você pega um anime e divide em várias partes. Então a gente chama split cure em vez de falar a parte do anime, parte da temporada, enfim. O segundo split cure foi o arco do Distrito do Entretenimento. Fechou. Quando foi lançar a terceira temporada com o arco da Vila dos Ferreiros, eles lançaram um filme com os dois últimos episódios do arco aí do Distrito do Entretenimento, mas o primeiro episódio aí do arco da Vila dos Ferreiros. E quando lançou aí o arco da Vila dos Ferreiros, eles lançaram com o episódio que apareceu no filme. E com a quarta temporada não vai ser diferente com isso. Bucky, porque, pelo amor de Deus, me explica. Então, galera, o que acontece? Com essa quarta temporada, ela vai lançar no primeiro semestre de 2024, tá? Então, assim, provavelmente será depois de março. Por quê, Bucky? Dia 23 de fevereiro lançará um filme que contém o último episódio, tá? Do arco da Vila dos Ferreiros, mas o primeiro episódio da quarta temporada. Então, assim, será um outro filme de Demon Slayer, dia 23 de fevereiro de 2024. E eles prometeram nesse anúncio promocional que o arco será que o novo arco da quarta temporada ele será mostrado aí
no primeiro semestre de 2024. Então, como o filme vai ser lançado dia 23 de fevereiro, provavelmente, pelas minhas contas, entre maio e junho, teremos a quarta temporada de Demon Slayer. E atualmente temos a primeira temporada aí, a segunda e a terceira temporada aí, tanto legendado como no, dublado na Crunchyroll. Depois assistiremos aí nos cinemas, dia 23 de fevereiro de 2024, o início do arco do treinamento dos Hashiras. E depois, quando for lançado a série do arco do treinamento dos Hashiras, obviamente o local que iremos assistir oficial atualmente que mostra é a Crunchyroll. A Netflix ela tem, galera, mas não tem aí o último arco. Ela só tem até a segunda temporada com o arco do Distrito do Entretenimento. O arco aí da Vila dos Ferreiros eles não possuem atualmente, tá? Mas os dois retentores oficiais é a Crunchyroll e a Netflix. Beleza? Então, galera, o vídeo de hoje foi esse. Espero que todos vocês aí tenham gostado. E como vocês já sabem, eu sou o Buck e eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.